Opa, tudo bem? Bom, a gente vai continuar o assunto de ontem e hoje eu vou mostrar como é que você faz para colocar a sua chave pública num servidor e a partir daí você acessar arquivos e poder rodar comandos lá sem precisar de senha, ok? Então vamos lá. Tá aqui a minha chave pública e eu acabei de criar um servidor. Olha aqui meu servidor. Acabei de criar ele na Linode, tá? Então eu vou aqui fazer o deploy de uma imagem do meu servidor. Vou colocar lá um Ubuntu. Pô, o mais novo aqui, o 16.04, tá? Senha de root. Eu vou colocar uma senha aqui super segura. Deixa eu ver se pode. Ah, não pode. Muito bem, pus uma senha lá. Não, não quero salvar essa senha. Não... Ok. E aí eu vou dar boot. No meu servidor, tá? Linode é um dos hosts que a gente mais usa aqui, viu? É bastante bom, funciona muito, muito bem mesmo e é barato, muito barato, vale muito a pena, ok? Então, tá lá, ó. Fez o boot, acesso remoto, eles já me dão o comando aqui, tá? E olha só o que eu vou fazer, SSH, root, isso aqui. O servidor não subiu ainda. Vou tentar um ping aqui. É, ainda está botando. Vamos descobrir se está botando por aqui. Olha só. Tem um lixo. É, tá vivo já, tá esperando por mim. Aê, apareceu. Muito bom. Então vamos lá, vou pôr a senha que eu coloquei lá. Entrei no servidor, ok? Tô como usuário root no servidor. E eu vou criar uma pasta. .ssh. Dentro dessa pasta .ssh... Eu vou criar um arquivo chamado Authorized Keys, chaves autorizadas, tá? Vou abrir outra janela aqui para eu pegar o conteúdo da minha chave pública que eu vou colocar nesse arquivo. É texto puro assim mesmo, tá? Não tem segredo nenhum. Então, se você tiver que autorizar mais de uma pessoa, uma chave por linha dentro desse arquivo, beleza? Tendo feito isso, tem um negócio que é importante eu fazer, que é mudar o modo desse arquivo para que outros usuários não possam acessar. Ah, é importante que esse arquivo só possa ser acessado pelo usuário que é dono do arquivo aqui, porque é um arquivo que tem que ser seguro, né? Vou tentar SSH lá de novo. E olha aí, sem senha agora, ok? Então, a partir daqui, agora eu posso me conectar nessa máquina toda vez que eu quiser, sem senha, a partir do meu computador, claro. Se eu tiver em outro computador, não tiver minha chave privada lá, eu vou ter que usar a senha, ok? Bom, como é que eu faço, então, para poder acessar arquivos lá? Olha só, vou colocar aqui. Root, arroba, perdi o IP, vamos lá, esse aqui. Pode ser com IP, pode ser com o nome do domínio, se sua máquina já tiver um domínio apontando para ela, ok? Copiar. Colar. E aqui eu preciso dizer o protocolo, SFTP. É isso. Conectar. E muito bem, olha aqui. Eu vou mover um arquivo meu para lá. Pegar um de qualquer lugar aqui. URL.py, um script que eu escrevi ontem. Okay? Arrasto para cá, tá lá, o arquivo está no servidor, olha só. Beleza? Sem senha,
sem dificuldade nenhuma. A partir de agora, toda vez que eu quiser conectar nesse servidor, eu não tenho nenhum conjunto de senhas salvas na minha máquina, nada disso. Não tem gerenciamento de senhas, a máquina tem a minha chave pública. Isso é muito útil quando você tem uma equipe e várias pessoas têm que ter acesso a um servidor também. Não existe aquele negócio de esquecer a senha, de compartilhar a senha do usuário com um monte de gente. Simplesmente não tem senha, beleza? No vídeo de amanhã, eu vou falar um pouquinho como tornar esse processo um pouco mais seguro. Você vai ver, bem interessante mesmo. Você está gostando dos vídeos de Linux aí? Assiste o nosso treinamento gratuito, que é um treinamento para quem está começando em terminal e é programador. Chama-se Dominando o Terminal do Linux. É um treinamento feito para programadores que querem aprender a trabalhar pensando DevOps, aprender a trabalhar com a própria infraestrutura. O treinamento está disponível de graça para você e a gente vai colocar o link para o treinamento aqui embaixo na descrição do vídeo. Assiste lá, você vai ver, é bem legal, você vai gostar. Valeu!